Sabes que debería estar contigo. Sabes que no creo que te haya gustado. No me importa si lo haces o no. Sabes que you do, you just forgot it all. Sabes que yo, haciéndome preguntar mis pensamientos. Sabes que yo pienso mucho y no quiero. Sabes que I don't know you, no, you don't know me. Sabes que I'm much just like the mystery. Sabes que no has visto lo mejor de mí. Sabes que yo tampoco, you see. Sabes que yo, haciéndome preguntar mis pensamientos. Sabes que eu penso muito... E agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou o ateliê com as coisinhas semi-organizadas. Ainda vai ter algumas modificações. A gente deu uma leve limpada e desceu alguns móveis pra desentulhar lá em cima, que vocês lembram, tava bem zoneado, bem acumulado de móveis. Tem uma escrivaninha que eu comprei, dei de presente pra Fê também, que eu comprei numa OLX da vida, assim, achei uma escrivaninha antiga, que é parecida com o que ela tinha quando eu era adolescente, aí comprei pra ela, mas já tá muito lindo, assim, são detalhes agora que a gente tem que fazer e tá muito lindo. Essa é a escrivaninha, olha que lindinha, que achado! Está novíssima! E aí aqui vai ser a mesa de trabalho, onde a Fê vai... Ela abre, olha que legal! Onde a Fê vai sentar para finalizar as tatuagens, botar para imprimir, que vai ficar aqui. Eu achei que esses móveis não se combinam, mas mais para frente a gente pensa em uma solução para isso. Para quem está acompanhando o Blobras, o ventilador vintage que eu comprei. A estante que estava no meu escritório, com os livros, agora tá aqui embaixo para colocar material e tudo mais. Olha a parede de drywall que a Fernanda desenhou. Ficou demais, né? Eu achei que ficou muito tudo. Aqui a gente tem o... Esqueci o nome disso, de pintar dela. Aí aqui a gente vai colocar umas plantinhas, umas decorações. Já trouxe o trio de macaquinhos pra cá. Já pra fazer um composê, entendeu? Já pra fazer uma decoração aqui. Aí o portalzinho arredondado. No projeto aqui era uma cortina de macramê, vocês lembram? Mas agora virou essa parede de drywall porque a gente sentiu necessidade de trazer um pouco mais de privacidade pra cá. Desse espaço onde a Fê vai trabalhar, pra cá onde o cliente vai esperar. A gente passou uma resina aqui no chão, em alguns locais tá até bom. Em outros não ficou tão bom, ó, ficou manchado. E aí a gente vai passar uma segunda mão. As poltronas que estavam na varanda, olha como ficaram linduchas. Essa mesinha também estava lá em casa. No projeto aqui era um sofá, né? Mas por enquanto fica as nossas poltronas. Olha que lindo ficou daqui. A parede de drywall branquinha. Nossa, eu nem consigo acreditar que foi a gente. O banheiro ainda tá todo branquinho, muito sem personalidade, mas a gente ainda vai arrumá-lo, colocar umas coisinhas decorativas, trazer vida pra ele, né? Que ele só tá um quarto branco. Pintamos a porta. Temos uma porta branca agora. Essa parte aqui a gente fez toda branquinha pra colocar alguns itens de decoração e pro ambiente de trabalho da Fê ser bem claro, porque ela precisa de bastante luz para tatuar. E aí, como temos as portas de vidro, traz bastante claridade para esse ambiente da Fê. A gente já desceu os móveis dela aqui, ó. Ainda faltando os materiais, porque a gente ainda vai passar uma resina no chão, e aí a gente não quis descer com tudo ainda, porque vai ter que mexer para passar com o rolo. Enfim, descemos nosso espelhão, mas a Fê achou muito grande. A Fê vai trocar. A gente tem um outro branco que é mais estreitinho, ela vai descer por enquanto para fazer essa troca. Eu amei, né? Mas ela falou que pesou um pouco assim. Mas já tá tudo tão branquinho, né? Mas enfim, o espaço é dela, eu só dou minha opinião, mas a decisão é dela. E aí, caminhando aqui pra fora, temos a porta. Minha mãe tava dando uma limpada geral aqui. E essa é a parte... Ai, ela ainda tá aqui. A parte que a gente... a parte que falta finalizar do Blobras aqui, que é essas duas paredes. Finalizar o acabamento. Fazer um acabamento aqui mesmo. A gente quer pintar o portãozinho também aqui que tá... judiado, pobre, fazer esse chão, botar alguma coisa. E essa parede principalmente, porque o cliente ele vai ficar bem aqui, né? Tatuando e tudo mais. Aí com essa vista não dá, né? Mas isso a gente pode ir fazendo com mais calma. Desde que aqui esteja funcionando, aquela parte a gente pode ir fazendo com um pouco mais de calma, sem tanta pressa. Ó, precisamos achar uma outra luz ali. E ó, essas luzes são diferentes, tá? Uma meio amarelada e uma branca. Não sei se vocês conseguem ver, mas daqui eu consigo. A gente tem que trocar, botar as lâmpadas de mesmo volt. Chegou! E seja bem-vinde! Seja bem-vinde ao episódio especial de Blobras. Mentira, não é Blobras. Chega de Blobras por enquanto. E aí, amor, já desce... O que você tá fazendo? Tá mostrando como tá? Tô mostrando como tá. Tá muito lindo. E olha que tá sem personalidade nenhuma ainda. Nenhuma. Vida, eu amei esse espelho aqui. Eu sei que você acha que trouxe, que pesou, mas tá tudo tão branco que eu gosto. Mas tudo bem. É, nem eu sei também se eu, quando descer o outro, se eu vou gostar mais do outro ou desse, porque o outro realmente é bem mais mirradinho, né? Aí eu acho que vai ficar um chorinho. Traz até uma amplitude aqui. É. Enquanto a gente não tem o que a gente quer de fato colocar, sabe? Ai, vida, eu achei o controle do ventilador. Tá onde agora? Tá no rackzinho, lá em cima da... embaixo da televisão. Eu não sabia que tava lá. Aí tu viu lá e deixou lá. É, porque eu não ia descer na hora. E aí a gente... Ai, sabe o que a gente pode fazer, amor? Hoje que a gente vai na rua, passar na chácara pra comprar plantas. Estou ansiosa. Ele só tem que saber qual planta de fato a gente... Não, aqui uma trepadeira, né? Que a gente já sabe que tem que ter uma trepadeira bem bonitona. Uhum. Pra fazer uma leve... organizada ali, né? Pra tapar um pouco a estante e tirar... Sabe que eu não me incomodo com a estante? Você que se incomoda com a estante. Eu não. Depois entram coisas ali na estante, né? Estantes existem nos lugares. Eu acho que fica muita informação. Aqui já tem muita informação, sabe? Eu acho que pode aparecer, não é a trepadeira que vai esconder, porque a gente sabe que não vai ser uma cortina, mas pra ela ficar mais assim... Entendi. Não, eu concordo com a trepadeira. E aí a gente tem que ter uma pra ali também, pra esconder o negócio do ar, que a gente combinou. Uhum. E uma coisa que a gente pode fazer, agora que a gente tá com tempo, é pintar o portãozinho de lá, porque eu acho que ele vai dar bastante destaque. De branco? É. E entender também o que a gente vai passar ali. Ali aonde? Nessa parede. Bota umas plantas no chão pra não ficar 100% branco, né? É, e aí no muro pra não chegar e tacar uma manta também, de ficar tudo muito brancão, leitoso, artificial, a gente vem com a semente cola e permeabiliza ela, que aí fica mais natural. Poxa vida, mas se você abrisse mão e aceitasse uma textura, seria 1000 vezes mais fácil. Uma textura? Uma textura de parede externa. Tipo chapisco? Que não é chapisco, amor. Eu sei, daquelas massas, né? Porque ali é só o rolo e a desempenadeira, rolo e desempenadeira. Mas a semente cola também não é tão complexo, amor. A gente, agora que já aprendeu a passar, a gente puxa de cima pra baixo e foi. Então, na parede... Tem que bater massa, né, vida? Tem que bater massa, mas a gente não tem a batedeira de bolo. Ah, tá bom, então. Ela quer trabalho, ela. Não, porque... Ah, não sei, a gente pode ver. Cena para os próximos capítulos. Nossa varanda agora tá assim, sem cadeiras, apenas com duas portas e uma sapateira. O quarto de vestir, que tava as coisas da Fê, que ainda vão descer depois de a gente passar aquela resina embaixo, né, no chão ainda. Tá assim, a gente vai descer todas as artes, tudo. Os materiais, impressora, tela, tapete, vai descer a grande maioria. E aí aqui vai ficar um espaço vazio pra gente começar a organizar essa casa de verdade, sabe? Que até então tava tudo no improviso. Vai descer a luminária também, que é a luminária de trabalho, enfim. Meu quartinho, que já mudamos umas 500 vezes, tá assim, botei a mesa pra lá, peguei a mesinha pra fazer uma penteadeira, enquanto eu não tenho uma aqui, bem virada pra luz, pra ficar bem bom de me arrumar. Um espelho que era da família da Fê, que foi passado de geração em geração e agora tá aqui, pra ser usado como minha penteadeira. Peguei a estantezinha que a Fê ia usar no banheiro lá de baixo, mas enquanto eu não tenho estante, eu vou precisar usar pra colocar meus livros e coisas de câmera e tudo mais. E aí tá meio improvisado aqui o meu quartinho, mas tudo bem, nada que a gente já não tenha vivido, não é mesmo? E agora eu vou dar uma arrumada aqui no meu quarto. Dar uma trabalhada também no computador, que daqui a pouco eu vou ter que ir nos Correios pegar uma encomenda de uma publi que eu tenho que gravar. Gente, tô toda travada, esse negócio de obra é muito cansativo, meu Deus. Também estamos no fim do semestre do Wolf Maia, então assim, eu tô com a minha energia baixa, mas vamos, que tá acabando o semestre, vai entrar as férias. E também não tem nada pra comer, talvez eu e Fernandinha tenhamos que ir no mercado. Ai, gente, depois de um tempo, eu fiquei tão preguiçosa pra ir ao mercado. Deixa a Fernanda pegar, passar na cara dela. Foi quando a gente desceu pra pegar o carro, maluca. Minha mãe achando... Ai, até parece que eu não ia te dar, garota. Eu, hein? Mulher, tu foi comigo. Tu falou, vou comprar refrigerante, um suquinho ali pra almoçar. Então, eu comprei um mate só pra almoçar. Eu não... Ah, pobre. Então acho que eu não ia... Tu só pensa em Fernando, Natália. Depois da Fernanda, só pensa em Fernando. Tu tá com ciúme agora? Meu Deus do céu, que insanidade. Tem que ir no mercado, né? Porque só tem os sorvetes. Tem hambúrguer. Mas ninguém gosta de hambúrguer aqui, porque esse hambúrguer eu já tô fazendo aniversário. Ah, e ainda se vier. Lá em casa tá desse jeito também. Misericórdia. Vim mostrar pra vocês algumas coisinhas que a gente comprou naquele dia que a gente saiu de casa. A gente foi tentando pegar o melhor custo-benefício das coisas e que fizesse sentido com a nossa decoração. Aí, pra não furar mais paredes, que a gente estava traumatizada de furar paredes, a gente comprou um porta-papel, né? Pra só colocar o papel ali no banheiro e colocar as reservas aqui. Compramos lâmpadas, que são pra luminária da parte que vai tatuar mesmo. Inclusive, deixa eu acender essa luz. Tem um negócio aqui tapando a... Menina, eu sentei em cima da lâmpada. Fé em Deus que não quebrou. Não. Tem um negócio tapando aqui a luz de fora. E aí, tá fazendo uma sombra aqui no meu rosto, mas essa iluminação ali não adiantou de nada. Aí compramos 4 lâmpadas para iluminar todos os cantos. Eu e Fê ficamos em dúvida de qual lixeira colocar. Como a gente tem um estilo específico a seguir, que a gente quer, a gente não queria comprar uma lixeira de inox. Nós compramos uma lixeirinha rústica e aí a gente até ficou se questionando, pô, será que é anti-higiênico? Mas é uma lixeira, tava escrito lixeira de não sei o que. Ó, lixeira cilíndrica com tampa, pode molhar, para descartar resíduos e decorar. E aí a gente vai ficar sempre trocando, né, o saquinho, não é uma coisa que é para muito lixo, é só para o cliente. A gente escolheu essa daqui, olha que lindinha, eu acho que super combina, né? Compramos suporte para papel toalha, sabe esses que tem em banheiro comercial? Então, já tô destacando porque a gente já vai instalar hoje. Branco básico, mais simples possível. porque a gente não queria nada intervindo. E aí a gente vai tirar esse adesivo aqui da marca, que ninguém merece, feio. Tampa para o vaso, assento, né, que se chama. Ah, eu esqueci de descer com uma faca, uma tesoura, alguma coisa. Esse aqui é um assento universal, então eu espero que caiba. Mas eu acho que vai dar certo. Fé. Ah, a gente tinha uma questão que era... O sol, quando baixa, ele bate diretamente na porta de entrada, a porta de vidro. É bem onde vai ficar o cliente tatuando. Então, assim, dias nublados e menos quentes não vai fazer tanto efeito. Mas... dias muito quentes, o sol fica em cima do cliente. Então, assim, é um sol do Rio de Janeiro. E aí a gente pensou em colocar um toldo, colocar várias coisas. Só que aí, quando a gente foi luxar, o toldo ficava muito caro. O que fizemos? Compramos uma cortina. Porque a cortina a gente vai poder carregar para qualquer lugar, não é mesmo? Então, a gente comprou uma cortina. Uma que não é blackout, vai dar só só quebrar o sol, né, para passar a claridade, porque esse é o ponto principal da nossa sala com a portona, é passar a claridade para conseguir tatuar com qualidade. Compramos também uma coisa muito linda, cadê? Aqui. Gente, olha esse bonsai, não sei falar, tava na promoção, R$25, olha isso, que coisinha mais linda pra gente colocar aqui, lindinho, né? Outra coisa que chegou por aqui foi o nosso frigobar. Compramos um frigobar pequenininho porque fazia mais sentido ser menorzinho, para não ocupar muito espaço e também porque a gente não vai encher de coisa, vai deixar só pro cliente. E aí daqui a pouco a gente vai abri-lo. Chegou ontem. No nosso banheiro, a gente vai fazer um composê que a gente criou na nossa cabeça. Olha. Aqui tem um degrau, percebe? A gente, como isso aqui a gente não vai usar, o que a gente vai fazer? Vai fazer um assento de pedrinhas brancas, daquela que coloca em jardim, que foi bem aquela dali que a gente comprou. Vai fazer um assentamento, né? E vai colocar uma grande planta, assim. Planta que não precisa de muito sol, porque aí a gente deixa aqui, eventualmente a gente bota lá fora pra tomar um solzinho. Outra coisa que compramos foi esse tapetinho. Ai, meu Deus, tô destruindo as coisas. Pra ficar aqui no banheiro. Que é um tapetinho de sisal, então é mais higiênico do que aqueles tapetes de algodão. Porque, né, as pessoas vão entrar com calçado, então vai trazer sujeira e vai sujar muito rápido. De sisal é a melhor forma. E a gente queria um tapetinho que cobrisse esse ralo. Nossa intenção não era comprar plantas nesse dia, mas esse lírio da paz estava R$29 e estava muito bonitão. A gente resolveu trazê-lo para fazer a composição aqui de algum lugar do ateliê. Nós ainda vamos sair para comprar uma linda trepadeira para colocar aqui, como eu havia dito outro momento. Ah, sim! A Fê encomendou, ó, um tampo de vidro para botar aqui na mesinha dela. Porque é importante, né, ter uma proteção, porque senão isso aqui tem que ser limpado com álcool toda vez que vai utilizar. Então, sendo de vidro, fica melhor. Temos a escrivaninha aqui. Trouxe um pouquinho de sabão para limpar a pia e o vaso. E agora a gente vai começar a organizar para descer as coisas. De repente, dependendo do móvel, a gente também... Ele é muito baixinho, né? Mas entendeu? Dá e não é caro. Uhum. Tirar esses adesivos, né? Porque ninguém merece. Eu quase infarto quando eu vejo o nome. Será que... Testar, né? Bem lindinho. Tem até um... Congelador, né? Abre ali. Um mini freezer. Um mini frizinho. É. Legal. De repente deixar um gelo. Daria perfeito aquela garrafa de vidro que a gente viu, bem bonita. Que a gente falou assim, ai, molha essa garrafa pra botar como garrafa de água, que a gente viu em algum lugar. Não lembro dela, mas será que daria na largura aqui? Acho que sim, vida, é bem grande isso aí. Não lembro dela. É de vidro? É. Ih, legal. Não é ou é acrílico? Não sei, mas é um material bom. Vamos ligar? Vamos. Vamos lá. Fez barulho? É um barulhinho bem sutil. Também, né? Se fizesse barulho desse tamanho novo, a gente tinha que trocar. É, mas temos que ficar, né? É um barulhinho de geladeira. Bem menor do que a da nossa geladeira, né? Claro, da nossa geladeira é. Além de estar usada há alguns bons anos, ela também é grande, né? É. O bem Dodinho. Bem. O Dodinho aprovou? O Dodinho? Não sei, mamãe. Já falei. Bota a minha água pra gelar. Bota frutinha pra congelar pra me dar. E eu digo, frutinhas gostosas, não me venha com morango. Essa planta precisa de uma luz. Vou botar ela aqui. Porque ela não é de sol, mas ela precisa de luz, sabe? Afinal, planta. Raspar o verniz e botar. Tipo, raspar o verniz dela e clarear. Ah, mas o estilo também é diferente. Tá feliz? Sim. Tá tomando forma. Sim, deixa eu olhar aí. Eu também quero olhar. Ai, lindinho, né? Lindo. Dá pra trocar assim? Tá. Ó. Neutra. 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 E bota essas três. Aqui. Ali. Deixa eu desligar. Não, melhor. Porque aí a gente unifica e todas ficam na mesma potência, né? Sim. Ai, tá quente, vida! Tá quente só a parte branca. Você tem que pegar na parte branca. Encaixou? Deixa eu ver. Porra, luz! Realmente, ela tem um tom bom. Agora, nem friona, nem quentona. E esse aqui tá bom, né? Não precisa mexer nessa, né? Ou tu quer mexer nessa? Ó, tira inteligente. Tá quente? Não. Só fica quente aqui nessa parte branca. Deixa eu desligar pra você conseguir olhar. Só que aí, pra botar a capinha, ela vai dar uma ofuscada. Eu desci com pano, desci com esponja, desci com álcool. Foi? Ficou lindo. É? Show. Vou dar uma aguinha aqui no vaso, tá? Tá. Eu sou uma bucha. É, mas eu sou fraquinha. Demos um jeitinho. Aí agora tá assim com a estante, a escrivaninha, o... Qual é o nome disso, amor? Eu sempre esqueço. Cavalete. Cavalete. Temos aqui o frigobar, a plantinha, que por enquanto vai ser ela, mas a gente não sabe se vai ser definitivamente ela, que a gente quer trazer outras, que a gente ganhou. As poltronas, para esperar. Está assim, a gente vai comprar o pau da cortina, o vidrinho que a Fê encomendou. Aqui a gente ainda não mexeu direito. O espelho, que vai ficar por enquanto. E o banheirinho tá assim, ó. A gente precisa comprar água sanitária para limpar alguns cantinhos. Ó, tá vendo esse negócio aqui? Não quero ficar esfregando muito, nem a Fê. A gente vai comprar água sanitária para deixar de molho e depois só vir tirando. E aí, a Fê quis ver, né, como ficaria. Botou a lixeira, botou o negócio, trouxe as pedras para cá. A gente quer comprar uma lona também para botar embaixo, para proteger o piso. Mas tá ficando lindinho, né? Ai, é isso, gente. Tá tomando forma. Acho que essa máscara, né? É, a princípio, sim. Vou abrir aqui. Vamos separando aqui em cima da mesa e a gente vai tentando entender a posição. Tá. Uma caixa aqui, que ela sozinha já tá cheia de coisa. É, olha aqui. O que a gente trouxe são das que eu tava te falando. Ah, isso é bandejinha? Ah, é, bandejinha. Só que aí a gente usa o contrário, né? A gente vai usar a penduradinha, eu acho. É, o contrário da utilidade de uma bandeja. É. Assim. Agora, pra gente colocar esses pratos aí, a gente vai ter que comprar essas coisinhas aqui, ó. Na parede. As meninas deram de presente duas. Ou isso, ou o ganchinho, né? É. Em alguns.